No primeiro dia de vida, a galinha soltou, não deu conta de criar. Isso saiu hoje no meu sítio. Olha que gracinha. Parece que eles estão bem derrubados, né? Um sono aquecendo no sol, olha lá o sono. Como a natureza é perfeita, né? Mesmo na dificuldade aí, só vence os melhores. E, ó, olha como a gente trata o animal, qualquer outro ser, né? Com carinho. Ó, como que ele ficou brincando com a minha mão o dia inteiro hoje. Mas é sem base. Como que a natureza escolhe. Ó, eu dando ali o alimento pra eles. E parece que a gente é mãe, né? A gente ficava andando pelo sítio, os pintinhos ficando andando atrás. Muito engraçado. Ai. É desde o primeiro dia tentando sobreviver aí.